Beleza do Jeca. Oh! Mas alegria do Jeca. Nós somos a alegria do Jeca. Alegria do Jeca? Somos, né, compadre? É, ele tá triste, vocês fazem ele ficar alegre. Neste velho da cidade. Essa você vai cantar? Oh! Ai, ai, ai. Essa música aí, só que não é desse jeito aí que vocês estão cantando. Você vai cantar mais? Vai cantar mais bonito que nós? Não sei. Tá, vamos ver, né, compadre? Se ela não cantar, nós... Ó, eu vou cantar e vocês vão falar que tá mais feio. Né, compadre? Porque disso eu tenho certeza. Não é, França? Não é, França? Aí, ouviu? Ué, canta, Miguel. Yeah.